agradecer o Festival Internacional do Penedo pelo convite e pela essa experiência inovadora, inovadora ao mesmo tempo um pouco frustrante, porque eu gostaria de estar com um público aqui na frente, a comunidade dessa cidade maravilhosa aí que é Penedo, e tocar de forma presencial. O palco não existe um lugar tão especial e a gente não pode substituir, jamais vai substituí-lo. Mas aqui foi feita uma gravação ao vivo, em casa, né? Tentar contribuir como convidado a manter, né, esse festival vivo com todos esses convidados e professores maravilhosos que estão vão participar. E um agradecimento especial ao professor Marcos Moreira pelo convite, por essa curadoria. Muito obrigado. Então eu vou encerrar aqui essa apresentação que a gente gravou de bolso, que é uma amostra do que a gente iria fazer em outubro, no nosso show em Penedo.